Olá, boa noite. Hoje é sexta-feira, dia 16 de agosto de 2013. Amanhã começa mais uma etapa de vacinação contra a raiva animal na zona urbana em Uberlândia. A história de um estudante de engenharia da UFO que está fazendo estágio na NASA. A Universidade Federal de Uberlândia em mais uma expedição. Desta vez foi na Bacia Amazônica para o estudo de tartarugas. E na prévia do programa Talentos da Terra tem o som de João Neto e William com o melhor da música sertaneja. Estas e outras informações a partir de agora no TV Notícias, que está no ar pela TV Universitária. E amanhã começa mais uma etapa de vacinação contra a raiva animal na zona urbana de Uberlândia. Quem tem as informações para a gente é o repórter Luiz Otávio Petri. O objetivo da campanha é vacinar 55 mil animais. Para isso, 50 postos fixos e itinerantes estarão montados para atender a toda a população. Sobre essa demanda, eu converso com a Ana Cláudia Borges, que é a coordenadora do programa. Que animais devem ser vacinados na campanha? Devem ser vacinados animais com idade superior a 3 meses. As fêmeas que estiverem gestantes ou lactantes, não é necessário que sejam vacinadas agora. Para essas, a vacina fica disponibilizada durante todo o ano no Centro de Controle de Zoonoses ou no Hospital Veterinário. Animais doentes também não devem receber a vacina. Tem algum endereço eletrônico ou algum telefone que as pessoas podem consultar para saber os postos de vacinação, Ana Cláudia? Sim, as pessoas podem ligar no Centro de Controle de Zoonoses no telefone 3213-1470 e procurar para saber onde está o posto de vacina mais próximo da sua casa, ou também podem acessar no site da Prefeitura. Para a gente lembrar, Cláudia, a importância de vacinar os animais, há 26 anos que Uberlândia não tem nenhum caso de raiva animal, nem mesmo em humanos. Sim, a raiva é uma doença fatal, é uma doença que vai levar a óbito em 100% dos casos, e graças à adesão da população às campanhas de vacinação e às demais ações do programa de controle da raiva durante todo o ano, não registramos casos em humanos, em cães e gatos no município. Ok, Ana Cláudia Borges conversou com a gente, muito obrigado pela atenção. Lembrando que a raiva é uma doença infecciosa, transmissível ao homem, por isso a importância de vacinar os animais. É com você, Kelson. Acontece no próximo dia 22 de agosto a segunda mostra de empresas, mercado de trabalho para o contador. Para falar sobre este evento, eu converso agora com a professora e doutora Edvalda Araújo, que é uma das colaboradoras desse projeto do PET, do curso de Ciências Contábeis da UFU. Doutora, muito obrigado pela presença. Eu quero saber o seguinte, mais uma vez o PET de Ciências Contábeis fazendo um evento, eles sempre fazem algumas coisas, e dessa vez voltado para o mercado profissional, mercado de trabalho. O que vai ter na próxima quinta-feira, na quinta-feira da semana que vem? Boa noite. Boa noite. Bom, o objetivo da mostra de empresas é proporcionar esclarecimento aos alunos do curso de Ciências Contábeis, bem como de outras áreas afins, na área de gestão, como economia, administração, e o objetivo vai ser trazer as empresas à universidade para fornecer esclarecimentos sobre o processo de recrutamento, sobre o processo de estágio e mesmo os benefícios que a empresa pode conceder a esses funcionários, colaboradores. E as empresas hoje, nós conseguimos trazer um grande número de empresas, grandes empresas de Uberlândia, como o Grupo Martins, o Algar, empresa de auditoria, KPMG, temos empresas de contabilidade como a Audicom, OBDC, empresas que estão trabalhando e buscando profissionais na área de contabilidade ou em outras áreas de gestão. Então esse evento é ótimo para os alunos, porque eles já vão saber as orientações para quando formarem ou até mesmo para fazer estágio, já saber as exigências do mercado de trabalho, né? Isso, eles poderão conhecer qual que é o perfil que está sendo requerido pelo mercado, né, as habilidades, competências, e além de poderem também cadastrar os seus currículos. Uhum. Eles poderão deixar os currículos cadastrados. Legal. E as pessoas que vêm representando as empresas são profissionais da área de recursos humanos. Uhum. Então, essas empresas estão disponibilizando os profissionais da área de recursos humanos para, então, ter o contato com os visitantes que vão participar da nossa mostra. Isso vai acontecer na próxima quinta-feira, ou seja, na quinta-feira da semana que vem, dia 22. Eu gostaria de saber o local onde vai ser, o que é preciso para participar. Tem que fazer inscrição? É só chegar na hora? Como é que é? Sim, não precisa de inscrição, é só visitar. A mostra vai começar a partir das 17 horas, no Centro de Convivência, no Santa Mônica, e é aberto a todos aqueles interessados. Não tem, assim, inscrição.
inscrições e nem restrição ao público. Convidamos toda a comunidade. Pois é, e aí chega lá no centro de convivência, vai ter alguma coisa além das palestras, da discussão, ou é só mesmo essa questão da orientação para os alunos? Como isso, é que é? Isso, terá os estandes para que eles possam visitar em cada empresa. Essas empresas fornecerão folders, informações e terão também algumas atividades, a parte social, cultural e ainda sorteio de livros, brindes, que os alunos do PET estão organizando. Que legal. Muito obrigado, doutora, pela presença e tomara que vocês tenham sucesso aí neste evento. Sempre o PET de Ciências Contábeis fazendo alguns eventos aqui na UF, que realmente são bem interessantes e nesse caso serve para ajudar todos os alunos de administração, economia e outras áreas afins também, a não ser a contabilidade. Então, é bem aberto e a gente sabe que tem resultado. Muito obrigado. Nós viu? É que agradecemos. Obrigada. Um abraço. Boa noite. Previsão do tempo no Triângulo Mineiro, céu com muitas nuvens e há previsão de chuva com rajadas de ventos ocasionais no decorrer do período. Aqui em Uberlândia o tempo estará parcialmente nublado pela manhã. À tarde e à noite há a previsão de chuva para o sábado. A mínima prevista é de 20 graus e a máxima não passa de 29. Veja o tempo em outras cidades do estado. Sol pela manhã em Patos de Minas. Aumento de nuvens no período da tarde. Mínima de 17 graus. A temperatura em Perdizes amanhece baixa, sem previsão de chuva. A mínima é de 18 e a máxima de 28 graus. Em Santa Juliana, céu parcialmente nublado. Não deve chover. A temperatura varia entre 20 e 29 graus. O sábado em Cascalho Rico é de dia ensolarado. À tarde e à noite, não há previsão de chuva. A mínima é de 21 e a máxima não deve passar dos 31 graus. E daqui a pouco tem a história de um estudante de engenharia da UFO que está fazendo estágio na NASA. A gente volta já. Preparadas para salvar a vida dos melhores amigos do homem. O Hospital Veterinário da Universidade Federal de Uberlândia. Quanto vale a sua consciência? Normalmente, quando as pessoas cometem atos que vão contra aquilo que elas acreditam e agridem os outros gratuitamente, elas perdem o sono. Mas isso é apenas o começo. Quando você trai a sua consciência, acaba ficando com vergonha de si mesmo, além de se sentir sem graça na frente dos seus amigos e acabar se fechando em um mundo solitário e egoísta. Pequenas pisadas na bola um dia podem se transformar em grandes problemas para você e até se transformarem em desvio de caráter. Quando esse dia chega, você perde a confiança dos seus amigos e das pessoas mais próximas. Ninguém mais se relaciona com você por amizade, apenas por interesse. O problema é que chega um dia em que ser seu amigo não importa mais e você não pode mais contar com ninguém. Arte é conhecimento, é construção, expressão. Museu Universitário de Arte, Praça Cícero Macedo, 309, bairro Fundinho. Foi prorrogada a submissão de trabalhos do 2º Encontro Nacional de Pesquisadores em Educação e Culturas Populares, em PEC Pop. O evento acontece de 18 a 21 de setembro, em diversos lugares do Campus Santa Mônica. O novo prazo para a submissão dos trabalhos é 19 de agosto. Mais informações no site empecpop.faced.ufo.br. Em quinto lugar no cenário nacional, o curso de Engenharia Mecânica oferece infraestrutura e suporte docente para estudantes que pretendem ingressar nessa área e atuar no mercado de trabalho, tanto nacional quanto internacional. E a UFO tem hoje até um aluno fazendo estágio na NASA.
Em poucos minutos, o estudante do curso de Engenharia Mecânica da UF, que está nos Estados Unidos, aparece na telinha. Por videoconferência, Bruno Jacob conta um pouco da vivência e aprendizagem do estágio que conseguiu via intercâmbio na NASA. Quando você é cientista contratado pela agência em si, eles te dão ótimo salário, te dão condições de trabalho, esse lugar aqui é muito bom. Então, eles te dão muitas facilidades que você não tem no Brasil. Tem bem menos burocracia para pesquisar aqui do que no Brasil. O processo para conseguir o estágio na NASA foi de quase 8 meses. E o retorno para o Brasil, marcado para este mês, é cheio de expectativas, novos conhecimentos e mais estudos. Na minha cabeça agora eu tenho o seguinte: voltar, terminar minha graduação, iniciar o mestrado, terminar o mestrado. Eu tinha em mente fazer um doutorado fora. Eu tenho isso em mente. Porque tem uma escola na Inglaterra que é muito boa, a Universidade da Inglaterra é muito boa, que eu sempre tive vontade de, por eles serem especialistas em CFD, que é minha área de pesquisa, eu gostaria muito de estudar lá. Imperial College, em Londres. E eu tinha muita vontade de estudar lá. E agora tem muitas bolsas do governo federal. Plenamente possível conseguir isso, não é? Nos laboratórios de fluidos da universidade, o professor que ajudou o Bruno a desenvolver a pesquisa apresenta toda a estrutura do local à nossa equipe. Segundo ele, cálculos e testes para detectar problemas de escoamento de fluidos foram realizados por Bruno e são feitos o tempo todo em benefício da sociedade. No nosso caso aqui em Uberlândia, quando ele esteve conosco durante um ano como iniciação científica, ele trabalhava na área, né, de modelagem matemática, de escoamento sobre risers da Petrobras. Está inserido também no desenvolvimento de ferramentas que ao mesmo tempo servem para simular os risers, servem também para simular problemas de aerodinâmica, de automóveis, como a gente pode ver nas imagens. Problemas de aeroacústica, problemas de combustão de combustível. Enfim, é uma variedade de problemas, né, em que a gente tem fluidos em movimento. Com quase 500 alunos, o curso de Engenharia Mecânica da UFO dura em média 5 anos e foi avaliado pelo Ministério da Educação como o quinto melhor em todo o território nacional. Para um curso ele ser bem sucedido, são 4 aspectos de igual importância. O primeiro deles é o projeto pedagógico do curso, que é elaborado pelos professores especializados em cada área. Posteriormente, e de igual valor, a atuação dos próprios professores dentro da sala de aula e como pesquisadores. Outro aspecto também importante seria a atuação dos técnicos administrativos, eles nas suas atuações administrativas e enquanto auxiliares no desenvolvimento dos laboratórios, nas aulas práticas e também nas pesquisas. E por fim, e fundamental, são os estudantes que correspondem a toda essa carga positiva que eles recebem, e eles conseguem, então, responder também de forma de um padrão elevado. Vincent aprova a qualidade do ensino na UFO. Estudante de pós-graduação do curso de Engenharia Mecânica, fez estágio na universidade e retornou este ano para desenvolver a tese de estudos, voltado na área de ciclismo paralímpico. Eu escolhi a UFO porque... Bom, eu conhecia já o Uberlândia faz tempo, aí eu sei que também a engenharia aqui na UF está boa, né? Aí eu achei que fazer mestrado aqui podia ser bom para mim, que sou estrangeiro, que quero trabalhar aqui, né? E o Maranhão está entre os 10 estados do país com maior índice de hanseníase. E por causa disso, o Centro de Referência Nacional em Hanseníase e a Universidade Federal de Uberlândia desenvolvem um projeto que vem diminuindo esses números de casos nesta região do país. E para falar sobre este assunto, eu converso agora com a doutora Isabela Bernardes, que é coordenadora do CREDESH. Doutora Isabela, muito tempo que eu não te vejo, que bom que você está aqui. É sinal que você está trabalhando muito e realmente o CREDESH tem se tornado uma referência nacional. Eu sei que você estão viajando por várias cidades do país e com esse projeto lá no Maranhão que vocês desenvolvem desde 2009, né? Fala um pouco para a gente desse projeto. Boa noite. Boa noite. Na verdade, esse projeto é um projeto que a gente iniciou, é o único do país fazendo tratamento profilático nos contatos dos pacientes com hanseníase. Uhum. Então, nós iniciamos com isso, foi uma encomenda do próprio Ministério da Saúde, uma recomendação que os centros de referência aplicassem nas áreas mais hiperendêmicas, e nós começamos pelo Maranhão, na cidade de Imperatriz e Açailândia. Imperatriz, nós tivemos todo o apoio da gestão municipal,
e com isso nós conseguimos abaixar os níveis de detecção de Hanseníase nos casos novos e de menores de 15 anos de uma forma assim, mais impressionante do que no restante do país e no próprio estado do Maranhão. E esse trabalho de vocês, a gente já sabe que está dando resultado, vocês expandem também para outras regiões que estão mais ou menos na mesma situação ou do próprio estado do Maranhão, vocês estão conseguindo levar esse trabalho para outras cidades também? Como é que é? Na verdade, nós temos que ter financiamento. Uhum. E agora o Ministério da Saúde abriu um novo edital para que continue esse projeto de quimioprofilaxia, que é esse tratamento preventivo nos contatos, e nós vamos continuar nessas duas cidades, que é uma doença de longo período de incubação, uhum, uma doença infecciosa crônica, então, para fazer uma avaliação tem que ser de longo prazo, então nós vamos continuar em Imperatriz e Açailândia, e vamos começar aqui em Ituiutaba, que faz parte do aglomerado, o cluster hiperendêmico número 9 do Brasil, que pega o norte do Triângulo Mineiro e o sul de Goiás, sendo que Uberlândia vai ser o município controle. Uhum. Então, para esse próximo projeto é dar continuidade a esse projeto do Maranhão e aqui em Ituiutaba e Uberlândia. Quando a senhora fala sobre Ituiutaba, por exemplo, significa que nessa cidade, no Pontal do Triângulo, existe um grande número de casos também? Com certeza, do nosso norte do Triângulo aqui, do Triângulo Mineiro mesmo, nós temos um índice acima de 20 por 100 mil habitantes. Uberlândia está entre 10 e 20 e o Maranhão acima de 40 por 100 mil habitantes. Então, são áreas que são ainda focos de grande caso de Hanseníase, onde só o diagnóstico e tratamento não estão sendo suficientes para baixar o número de casos. Uhum. Então, é o que nós vamos fazer. Vamos aplicar também um teste sorológico rápido, que faz como se fosse medir uma glicose. E nós vamos detectar os soro positivos, porque são esses que nós vamos monitorar a longo prazo para fazer um diagnóstico mais precoce. Pois é, nessa questão, até antes da entrevista, você estava me contando essa novidade, a questão de vocês verem também as pessoas que convivem com os pacientes que têm Hanseníase, né? Porque é uma doença que, se você tem muita convivência, você pode adquiri-la ao longo do tempo, antes do tratamento. E é uma novidade que vocês estão fazendo agora, né? A grande estratégia de controle da Hanseníase é fazer a vigilância dos contatos, dos comunicantes de pacientes com Hanseníase que conviveram com eles antes do tratamento. Isso a gente já faz. Uhum. É uma estratégia até pactuada em nível do SUS. Só que a aplicação desse teste, como a gente não tem uma vacina específica, esse teste traz uma grande possibilidade de um diagnóstico precoce. Nós temos trabalhado aqui em Uberlândia fazendo um teste sorológico laboratorial que já está apontando que quem é soro positivo tem mais possibilidade, mais chance de adoecer do que os soro negativos. Uhum. Então, como você não tem uma vacina, a doença é insidiosa, muito lenta, de difícil diagnóstico, às vezes, das formas que estão transmitindo, que são aqueles pacientes que são tolerantes, não aparecem muito com a doença, a não ser quando ela está muito grave. Muito avançada. Muito avançada. Então, é um teste que está trazendo uma grande esperança para a gente, de uma empresa nacional que está produzindo e que nós vamos aplicar aqui e no Maranhão. Que coisa boa. Doutora Isabela, que bom saber de tanta notícia bacana que vocês estão fazendo. Continue crescendo com o seu trabalho. Já acompanho desde quando comecei como repórter de televisão, há muito tempo de entrevista. Eu sei desse crescimento do trabalho de vocês, que hoje é reconhecido nacionalmente. Muito obrigado. Volte sempre aqui com a gente. Eu que agradeço. Um abraço. Daqui a pouco tem o som de João Neto e William com o melhor da música sertaneja na prévia do programa Talentos da Terra. A gente volta já. As leis de trânsito vigoram também nos campi da UFO. Obedeça e respeite. Só é motorista quem é habilitado. As drogas é sempre assim. No começo, tudo parece uma incrível viagem. Mas aí, você vai perdendo o controle, cada vez mais. Até que uma hora, você chega ao fim da linha.
Ligue e peça ajuda. Você não está sozinho na luta contra as drogas. Governo de Minas. Qual é a lei da corrupção? Ganhar, vencer a qualquer preço. Não importa se o outro vai se dar mal. O importante é se dar bem. Furar fila, lucrar no troco, sair sem pagar a conta, falsificar as notas da escola, até mesmo contar umas mentirinhas. Afinal de contas, o único ser humano com sentimentos e ideias que merecem ser respeitadas é você. Pense, reflita. Quais são as suas atitudes? Elas são importantes de verdade? Lembre-se, a sociedade muda quando os indivíduos que vivem nela mudam. A Universidade Federal de Uberlândia, por meio da Diretoria de Processos Seletivos, publicou editais para o preenchimento de vagas ociosas nos processos de reingresso, portador de diploma de curso de graduação e transferência facultativa interna e externa. Os interessados poderão fazer a inscrição pelo endereço eletrônico www.ingresso.ufu.br de 23 de agosto a 8 de setembro. As vagas disponíveis serão publicadas no mesmo site no dia 22 de agosto, a partir das 17 horas. O valor da taxa de inscrição é de R$100. E a Universidade Federal de Uberlândia acaba de cumprir mais uma expedição. Desta vez foi na Bacia Amazônica para o estudo de tartarugas. Foram 8 dias acompanhando a desova das tartarugas no Rio Vermelho, região do Médio Araguaia. O projeto Tracajá estuda tartarugas amazônicas. Estes animais são consumidos pela população ribeirinha e começaram a ganhar espaço em criatórios comerciais. O estudo da UFO contribui com a normatização de locais de produção pelo Ministério da Agricultura. O IBAMA e agora, mais recentemente, o ICMBio, dois órgãos que preparam a legislação de proteção à fauna silvestre brasileira, se incumbiram também de medidas, de leis, para proteção dessas espécies de quelônios amazônicos. E com isso foi fomentado a criação, foi fomentada a criação de a montagem, né, de criatórios para fins comerciais dessas espécies. A expedição é composta por um grupo de 11 pessoas, entre elas o residente do setor de animais silvestres, Evandro Canelo. Juntos, eles trouxeram 120 ovos da tartaruga da Amazônia e da tartaruga tracajá, objeto de estudo que, junto às observações de campo, deve contribuir com a pesquisa. O acompanhamento que nós fazemos a campo engrandece o conhecimento clínico que nós conseguimos passar para um ambiente fechado. Dessa forma, ajudando esses animais, caso seja necessário. Os estudos sobre tartarugas ainda são recentes e a Universidade Federal de Uberlândia é uma das pioneiras no assunto. Pesquisas que motivam alunos a seguir novos rumos. Esta veterinária desenvolve um trabalho de mestrado que analisa a formação embrionária dessas tartarugas. Inicialmente, a gente espera entender um pouco mais sobre a formação embrionária do animal, para depois, posteriormente, a gente poder ajudar o animal na natureza também. E a iniciativa com as tartarugas da Amazônia vai ainda mais além. Este militar do Distrito Federal faz um curso de manejo e contenção de animais na UFU. Ele acompanha as expedições como aulas práticas, o que tem contribuído significativamente com a formação dele. Você em campo, no meio ambiente, né? Você tem um trato direto com o animal, então você passa a conhecer na prática aquilo que você foi passado na teoria, né? Que é a missão do professor André, de passar os conhecimentos, no meu caso, de técnica de contenção e manejo de animais silvestres. E amanhã tem o programa Talentos da Terra, aqui pela TV Universitária. Os convidados do fim de semana são João Neto e William, com o melhor da música sertaneja. Quem tem os detalhes para a gente é o apresentador José Daguimar. Olá, Kelson, no Talentos da Terra dessa semana, João Neto e William. Para vocês, e está imperdível, vai ser mais ou menos assim, ó. Simbora! Que isso bacana parece que não me conhece. Eu posso ser um João, mas eu sei o que ela pede. É só chegar na cara dura sem ter medo de um não. Enquadra ela, finaliza e mostra o que é bom. Valeu! É isso aí, o Talentos da Terra é amanhã às 18 horas e tem reprise também na segunda-feira, sempre às 18 horas. Kelson, é com você!
Então não percam, Talentos da Terra amanhã e com reprise também na segunda. Muito obrigado ao José da Guimar e a gente vai conferir com certeza este programa amanhã. E o nosso TV Notícias de hoje fica por aqui. Lembrando, na segunda-feira a gente volta com muito mais para você às 6h30 da noite. Ótima noite, bom fim de semana. A gente se encontra semana que vem. Até lá. Se for pra ser assim, já não aguento mais. Assuma que me ama ou me deixa em paz. Que eu me viro sem você. Chega de me agredir no meio da conversa. Agora tanto faz, pouco me interessa. Vou procurar o meu amor. Você me seduziu e me enfeitiçou. Não sabe o que é paixão, não soube dar valor. Oh, oh, oh. Mas todo dia que eu acordo lembro de você. Aquele teu carinho hoje só me faz sofrer. Não quero, tá tudo resolvido. Das noites que me abraçam.